Senhoras e senhores, nação Scalper, sejam muito bem-vindos ao nosso quartel-general da Scalper. E hoje a gente vai entrevistar... Eu sou o Claudemir, moro em Indaiatuba, eu tenho 47 anos. Com o que tu trabalhava? Mano, eu sou contador, né? Hoje eu não trabalho com contabilidade em si, eu trabalho numa indústria de teleatendimento. A atividade de contabilidade ela é terceirizada, então eu só faço a gestão do escritório mesmo. E eu trabalho de casa, eu tenho essa opção de trabalhar de casa. O time inteiro trabalha remoto. Quando foi que tu começou com gráfico? Consumi material de YouTube e achei atraente, fui lá, abri uma conta na corretora e coloquei o dinheiro. Mas não, o cara falou que se você vê esse padrão, faz isso que dá certo. Primeiro que a gente não vê o padrão se formando, né? A gente vê primeiro, ele vai ali, bem, eu acho que vai dar certo. Acredito eu? Eu acho que vai dar certo. E fui lá, perdi, zerou. A corretora me estopou. Tenho que fazer alguma coisa séria. Eu conversando com a minha esposa, né? Explicava pra ela como que era e é uma coisa que eu vou querer trabalhar, porque minha esposa é surda e ela quer aprender isso de qualquer jeito. Qual o nome da sua esposa? Minha esposa é Aline. Aline. Ela falou assim, você vai, você aprende e quando você aprender, você me ensina. O que que no André diferenciou dos alunos, dos outros professores do gráfico? Fundamento, sim. Explica pra mim. Fundamento. Porque assim, quase todo material que eu consumi, eu posso até dizer, todo material que eu consumir antes de conhecer Scalper era padrão. Olha, se acontecer isso, faz isso. Se acontecer isso, faz isso. Se acontecer isso, faz isso. Não tinha a explicação de por que que aquilo aconteceu daquele jeito. Então, quando eu comprei o Milionários, eu fiz os 4 primeiros módulos lá, vim pra cá, eu falei assim, meu, agora a Laís veio conversar comigo, vou ver sua tela, mas você não tem nada na sua tela? Não tem, porque eu só fiz até o 3. Então, olha, termina, porque a gente precisa que você termine o conteúdo pra gente melhorar a sua tela, te dar dica de leitura, pra te dar dica de identificação do agressor, quem que é a corretora, é pessoa física, é estrangeiro. Isso a gente não tinha, eu não tinha até aqui. Eu terminei o curso, fui lá na sexta-feira da semana passada. Eu vou pegar aquele mentalidade do André Antunes e vou ficar só ali, visualização. Vou ficar sexta-feira visualizando, vou fazer só isso. Aí, tranquilo. Só quando eu cheguei aqui, foi tudo diferente. Eu vou operar no simulador. Eu fiz 3 operações e as 3 operações deu certo. Caraca, que não acontecia antes. Deu certo. Nossa, que legal. Me instalaram o gravador de tela pra mim e tal. Na segunda-feira eu não pude vir. Na terça eu falei assim, eu vou operar de novo, vou fazer o mesmo exercício. Aí cheguei lá primeira, deu certo. E eu fiquei mais satisfeito ainda, porque eu consegui da terça-feira pra cá trabalhar uma outra coisa que me deixava muito nervoso, que é operar em conta real. Essas 3 operações, esses 15 pontos, já foi em conta real. Caraca. E assim, você tá no simulador, você vai lá e tranquilo. Quando você só muda ali, dá aquele... fica radia. O coração passa. E qual foi os teus primeiros impactos quando tu chegou aqui na Scalper? O que é que mais te impressionou quando tu vê? A estrutura. Sem dúvida, a estrutura, o ambiente. Tem algo que te chamou especificamente a atenção? O recebimento. Foi uma recepção de assim, seja bem-vindo. Isso aqui é pra vocês. Isso aqui é pra você. O Felipe, super atencioso, foi lá, preparou toda a estrutura, ligou o computador, ligou tudo pra mim, deixou tudo funcionando direitinho. Assim, você tem a sensação de acolhimento. Eu acho que isso é legal. A sensação de acolhimento, sabe? Como foi a tua evolução no trade aqui dentro? Diferente de quando tu tava em casa. Por causa dessas... orientações que a gente vê durante o curso, por causa das conversas com a Laís, com o Henrique, o Elton também, se eu não me engano é o nome dele. Essas conversas que a gente tem ajuda você parar e repensar aquilo que você estava fazendo ontem. Eu acho que essa orientação, pra mim, sozinho, é o que falta. E agora, qual conselho tu daria pra pessoa que tá em dúvida de aceitar o André como mentor? Olha, considerando o meu crescimento, assim, quando eu digo meu crescimento, é assim, é ganho de confiança, saber ler, saber acalmar o espírito, saber fazer aquele exercício de você parar assim e confiar, que é o que a visualização faz pra gente. É, a única coisa que eu digo é que se acredite que é possível. Porque ele dizia muito assim, olha, se eu conseguir, você consegue. E eu digo agora, com todas as letras, se eu conseguir, você consegue. Viu? Porque é uma mudança significativa. De 4, 5 meses operando em casa, entre consumir material
do YouTube e o início da minha compra dos Futuros Milionários, com 2 semanas aqui, conversando com o pessoal, conversando com a Laís, conversando com o Henrique, conversando com o El, tendo a oportunidade de conversar com o André também, muito rapidamente, por causa das responsabilidades dele, mas tendo a oportunidade de estar junto, o ambiente influencia. Ele fala isso e é verdade, o ambiente te favorece. Senhoras e senhores, esse foi a história do Léo. Caso você tenha alguma dúvida ou queira falar com a nossa equipe sobre qualquer coisa, todos os links estão aqui na descrição. Vem pra Scalper.